Thank you.
Ele ganhou tão bem que até o episódio do. Abaca e Vito! Tá jogando o quê? É campeonato? Ah, desculpa, então, continua. Foca e Mordrem! Foca! Joga com Mordrem na mesma TV, Mordrem! Mordrem! Gunta, procura o Mordrem lá embaixo. Vê se o Mordrem tá lá embaixo. Obrigado, Linha. Mordrem? Falta. Foi quanto? 3-1 aí. É, 2-1. Quer jogar?